enchentes que atingiram o Rio Grande do Sul, equipes do Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina foram enviadas lá para auxiliar nos resgates, ô Mariska. Pois é, foram dias intensos, né, de trabalho em uma força-tarefa que demonstrou solidariedade ao nosso estado vizinho. Agora, vocês conferem um pouco desse trabalho, olha só. Depois de mais de 2 meses de trabalho incansável, o Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina concluiu a missão de apoio ao Rio Grande do Sul, que enfrentou a maior tragédia climática dos últimos anos. A Força-Tarefa foi acionada e deslocada para atuar nos resgates dos municípios mais atingidos. A Força-Tarefa são grupos de bombeiros capacitados, né? Eles passam por um treinamento rígido e de especialidade em todas as áreas de desastres naturais. Em situações de desastres, né, aí são convocados pelo nosso comandante-geral. Eles se agrupam, essas equipes já são pré-determinadas e aguardam o acionamento do nosso comandante-geral. Como foi um desastre em grande escala, a operação do Rio Grande do Sul foi dividida em fases. A primeira se concentrou no resgate prioritário de pessoas e animais vivos, utilizando embarcações nas áreas alagadas e viaturas, além de drones, nas regiões atingidas por deslizamentos. A gente encontrou um cenário bem difícil, né? A Corpo de Bombeiros Militar de Santa Catarina foi a primeira corporação a chegar em apoio ao Rio Grande do Sul. Bairros inteiros foram completamente devastados. A força d'água era muito grande, né? Então todo o resgate era muito complicado, a gente tinha que estudar caso a caso. 165 bombeiros e 28 cães de busca estiveram presentes na operação, que demonstrou solidariedade entre os estados. Um trabalho de 75 dias que resgatou mais de 3 mil pessoas e 560 animais. Na etapa seguinte, o trabalho é dedicado ao resgate de vítimas que podem ter sido arrastadas por enxurradas ou deslizamentos. Neste momento, o trabalho realizado pelos binômios, dupla formada entre bombeiro militar e cão de busca, é fundamental. Com a ação dos binômios, foi possível encontrar algumas vítimas. Sem o auxílio dos cães, é praticamente impossível localizar as vítimas lá em determinadas situações, né? Os nossos cães lá, eles tiveram uma grande efetividade na localização de vítimas, né? Justamente por esse grande trabalho em equipe, né? As primeiras equipes que foram começaram a fazer os descartes diários, a pontuar alguns pontos de interesse onde poderiam ter vítimas, né? O trabalho, ele se tornou em grande equipe, né? A equipe de binômio de Santa Catarina se deu sucesso através de todos os cães. E o trabalho do Corpo de Bombeiros de Santa Catarina foi além dos resgates. Também foi realizado o transporte de pacientes e material médico, como bolsas de sangue e medula óssea, por meio do serviço aeromédico. Foram 2 voos, um saindo de Florianópolis e outro de Joaçaba. A principal contribuição nossa realmente foi um transporte aeromédico que a gente realizou, que foi o transporte de um recém-nascido de 17 dias. Eu creio que isso auxiliou bastante o Estado com essa demanda, né? E foi feito de uma maneira bem rápida e bem simples e matou esse problema, né? E a avaliação da equipe após a operação é positiva. Eu tenho certeza que foi dado o melhor, né? O Estado deu o melhor no intuito de realmente auxiliar o Estado gaúcho. A gente deu o nosso máximo, deu o nosso melhor. A nossa corporação estava muito bem equipada e preparada para atuar lá, né? Ela fez uma diferença muito grande e ter ajudado tantas pessoas foi algo que com certeza vai ficar marcado nas nossas vidas. Grande trabalho do Corpo de Bombeiros aqui de Santa Catarina, no Rio Grande do Sul. Esses homens que foram enviados como ajuda e solidariedade catarinense ao povo gaúcho. Parabéns pelo trabalho, essa guarnição, o Corpo de Bombeiros, a Polícia Militar, as Forças de Segurança de Santa Catarina são um exemplo.